A festa começou cedo em Aparecida. É o Dia do Trabalhador que está sendo comemorado na cidade com shows e sorteio de prêmios. A parceria é com a TV Serra Dourada e Rádio 99,5 FM. Vamos ver. Na hora marcada, o público já se fazia presente na Avenida Nápoles. A Vila Brasília, neste 1º de maio, se transformou em um palco de animação, de prêmios, de muita gente empolgada. Pessoas que chegavam a toda hora, de várias regiões da cidade. Acompanhada dos filhos, a professora Maria Cícera veio do Buriti Sereno participar da Festa do Trabalhador Premiado. É maravilhoso trazer a família inteira, né, para nós festejar o Dia do Trabalho, né, que a gente é trabalhador, e a expectativa de ganhar um prêmio, né? No Dia do Trabalho, muita gente aproveitou a festa para defender o pão de cada dia. E que defesa, hein, Taffarel? Montou brinquedos infláveis e trouxe a esposa Amanda e o filho Caleb, que vão concorrer aos prêmios também. Nós viemos aqui prestigiar esse evento maravilhoso que é o Dia do Trabalhador, né? E estamos trabalhando também, levando sustento para nossa família. E estamos aqui, né, de só feliz ver como é que está aqui essa festa maravilhosa aqui, né? Mesmo sendo de última hora, ficar sem concorrer aos prêmios, nem pensar. A Leandra preencheu cupons para mãe, avó, namorado, para todo mundo. Estou preenchendo para todo mundo, ganhar o carro, né? Muitos prêmios, entre eles TVs, motos e um carro zero quilômetro. A Festa do Trabalhador Premiado é uma realização da Prefeitura de Aparecida de Goiânia e tem a promoção da TV Serra Dourada e Rádio 99,5 FM. Animação do evento por conta dos comunicadores da 99,5 FM. Neste momento, por exemplo, Sandy Júnior entregando um Pix de R$150. Alô, Isaac Alves Cabral. Vem aqui com o seu documento atrás do palco para pegar esse Pix de R$150. Para nós, motivo de muita alegria estar aqui hoje na Festa do Trabalhador. Realmente, motivo assim de muita alegria. O ouvinte da 99,5, pessoal que acompanha sempre também a TV Serra Dourada. E aqui, ó, lotado, o público tá amando, tá gostando e vários prêmios. Entre as atrações, DJ Ney Magrini da 99,5. É a Festa do Trabalhador de Aparecida! Gracileis é morador da Vila Brasília. Ele vai voltar para casa de bicicleta. Essa bicicleta é mudar de presente para minha namorada. Muito feliz, muito feliz. É um evento já esperado pela população, né? Um evento já se tornou tradicional na cidade. Muitas atrações, um show de grande porte, a premiação, a expectativa do público que já está superando a expectativa nossa, e é isso. A festa, que já está super animada, ainda terá como atrações o cantor Thiago Jonathan. E a cantora Luísa Martins. A expectativa é a melhor possível, né? Prêmios, moto, carro, a expectativa é ganhar um carro. Ficaremos até o final para ganharmos o carro. Shows, eventos, muito bom. Tá de parabéns. E pode sumir. Mas depois não vem pedindo pra voltar. Pode implorar.